O Brasil abriga um enorme patrimônio natural. Temos um quarto de todas as plantas do planeta. Somos o primeiro país do mundo em espécies de peixes de água doce e de anfíbios. E um dos primeiros em mamíferos e aves. Tudo isto constitui a nossa biodiversidade, que é a razão da existência do FUNBIO, o Fundo Brasileiro para a Biodiversidade. O FUNBIO é um parceiro do setor governamental na implementação da Convenção da Diversidade Biológica no Brasil. A convenção tem um objetivo que tem a ver com o envolvimento do setor privado. E o governo, em determinado momento, se sentiu limitado para estabelecer esse diálogo, para estabelecer esse envolvimento com o setor privado. Então, sugeriu a criação de uma organização paralela, mas que tivesse uma vocação e uma facilidade maior de buscar esse envolvimento desses agentes produtivos e privados, principalmente no que diz respeito ao uso sustentável da biodiversidade. O FUNBIO foi criado em 1995 com recursos do Fundo Mundial para o Meio Ambiente. Desde então, tem apoiado projetos em todo o país, estimulando a conservação e o uso sustentável dos diferentes biomas. O FUNBIO é um intermediário que tem demonstrado que é possível você carrear recursos para a conservação da biodiversidade no Brasil. Um trabalho que eu acho que ninguém mais está fazendo no Brasil. Está se preocupando com a biodiversidade através de mecanismos financeiros. É uma instituição extremamente moderna, é uma instituição inovadora, principalmente na estrutura brasileira, onde há uma dificuldade enorme no relacionamento entre o não governamental e o governamental. O FUNBIO entende, como eu entendo, conservação de biodiversidade, que precisa que a gente pense na fauna e na flora, mas que ela é centro de uma série de ações que envolvem educação, que envolvem envolvimento comunitário e melhoria da qualidade de vida, que envolvem olhar a paisagem como um todo e políticas públicas. Então, esta combinação faz parte da essência do que o FUNBIO faz e é o que há de mais bonito hoje em dia em conservação de biodiversidade. No amplo universo dos recursos naturais brasileiros, quais são as principais áreas de atuação do FUNBIO? Uma das mais importantes é a conservação dos recursos naturais. O FUNBIO também apoia projetos de uso sustentável nas áreas de manejo dos recursos florestais. Manejo dos recursos pesqueiros. Agrobiodiversidade. E ecoturismo. O FUNBIO é um lugar interessante do treinar este diálogo entre os diferentes setores. Mas o FUNBIO estrategicamente atua em locais onde ele pode mostrar caminhos. Então ele é como um foco de luz em alguns lugares para mostrar alguns caminhos possíveis. Envolvendo as comunidades humanas, melhorando a qualidade de vida delas, com uma compreensão da importância de biodiversidade para tudo isso, é o que pode resolver a conservação da biodiversidade para essa e para as próximas gerações.